Tá segurando. Esperando a pegada, Ó, a esperada tá solta, Vamos, tô bolaço aí, ó. Tá amarrado, Luiz! Tá amarrado! Tá girando a mão, os caras vão pegar. Lucas, tá querendo jogar você pra cá. Atenção! Atenção! Tá querendo jogar você pra cá mesmo. Toma pela panela, viu, pra mim. Thank you.
Vamos lá!